was drunk, I was gone. I don't make it right, but I promise there were no feelings involved. Gente, vocês não sabem a dificuldade que foi pra gravar aqui hoje. Quanto tempo fiquei esperando? Ah, um bom tempo. Um bom tempo, não é? Não deu nem tempo de passar as roupas que chegaram. Porque a loja, ó, estava cheinha. O pessoal aproveitando, acho, esse calorzinho, tempo bonito, não é? Se animando, pra dar aquela, né, renovada, não é? Graças a Deus. Tem que ser, né? É só ver, ó, o sorriso dela que a gente vê na cidade. Coisa boa, né? O que temos hoje, ó? Ah, sem passar, tá, gente? Mas é que realmente não coisa deu. Coisa laranja como eu, podia usar com essa calça, ó. Não é linda? Linda. Ó, se não combina. Isso. Direto, ó. Aí veio essa aqui também, ó. Eu não sei porque eu venho sempre combinando, ó. Olha essa, olha essa aqui, o ombro assim, com essa rendinha. Aí a manga ainda tem um babadinho, né? É uma viscose bem fresquinha, tá? Tá. A gente... Ah, daí a gente pegou a bermudinha jeans pra jogar usar essa blusinha aqui. É, com qualquer uma das duas fica um amor, né? Sim. Carne? E aí da mesa, ó. Ai, amei esse vestidinho. Olha que delícia. Olha bem aqui, fresquinho. Gente. Eu amo azul com teve uma laranja. Cliente que levou pra usar de, tipo, saída de praia. Porque ele é mais curtinho, ele é bem sem fininho, dúvida, né? Aí da mesma família do turquesa. Olha que lindo, Carmen. É a mesma família é, do a mesma estampa, tudo, só que em outra cor. Ó, gente, é uma cedinha misturada com malha, viram? Sim, então, atrás, é, atrás ela é malha, mas na frente é uma blusinha de seda. Não, Carmen, atrás é viscose. Atrás é uma viscose. Ó, daí a mesma, o mesmo modelo da outra, só que em turquesa. Só que no turquesa com... E outro modelinho de bermuda, aquela tem um rasgadinho, que essa aqui não. Aquela bem ciclista mesmo, isso, né? Essa é mais compridinha. Bem justinha, bem ciclista. Essa aqui é uma malha geladinha, tá, que essas chegaram agora, tá? Só bem tem esse detalhe também, aqui, né? É, bem fresquinha. Liganete. Essa aqui é uma malha canelada. Que é aquela cor que a gente gosta, que é o azul com sim, verde, né? Que a gente falou fica na outra lindo, vez. Né? Eu acho lindo. Chique, que eu também gosto. Isso vai pra vitrine. Ai, que boa essa estampa aqui que tu vai mostrar linda, agora. Linda, né? É a mesma, Carmen, ó, atrás, ó. Ah, dá pra fazer um composinho, vamos tirar. Ah, então vamos falar. Olha aqui, ó, gente. Olhem atrás, ó. Então dá pra fazer um composê. E dá aquele beijo macacão, se quiser, isso, né? E tem daí o vestido, ó. O vestido ai, é tipo um jeans atrás. Tá. Ó, e na frente é esse tipo cetim. É um cetim. Muito legal. Bonito, é um jeans, né, bem fininho, né? É. E aí chegaram que vivem nos pedindo, porque o ano passado teve, que vendeu super bem esses cartas. Tá. Olha aqui. É uma viscose, bem fresquinho, é super tamanho chique, único, né, Carmen, então fica bem soltão. Não, soltão. Super chique, não é? É. Ah, isso aqui tu usa assim, tu tá sempre bem arrumada, né? É, tem muita cliente que usa direto. É, eu acho muito bonito. Olha essa estampa aqui do bem. Ai, que linda. Bonita, né? Eu me aproveito. Mas adorei essa aqui. Olha essa aqui, gente, que linda também. Linda. Ai, eu amei. Eu acho que dá hoje pra... é só... Só, sabe por quê? Porque ela não teve tempo de separar mais. É isso. Mas isso é bom, porque daí as pessoas ficam só na vontade, Ali. Tem que vir aqui. É, tem outras estampas de café na 24 também. De outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, nós queremos todo mundo aqui para ver as novidades da Uber e também para ver os acessórios. Tem acessórios lindos que chegaram. Chegaram os lindos. É isso aí. Mesmo.